E aí galera, sejam muito bem-vindos a mais um Dando um Zoom. E hoje a gente vai falar qual a diferença entre letra A, o charme e o funk, letra B, o azul e dourado, ou letra C, Samsung Galaxy A3 e Samsung Galaxy A5. Hã? Qual é? Já dei a dica, tá moleza, vai lá, tô esperando. Falou a C? Certa resposta! Quando a gente pensa em Samsung Galaxy, a maioria das pessoas pensa em quê? Na linha S. O que as pessoas não lembram é que tem a linha A. O A3 e o A5, os dois, eles são muito bons. Agora, eles têm diferenças entre eles. E é dessas diferenças que a gente vai falar no programa de hoje. Esse aqui é o A3. Esse aqui é o A5. O Galaxy A5, a tela é um pouquinho maior. Então, ou seja, pra quem gosta de bater game, tirar foto, fazer vídeo, você vai ficar com esse aqui, ó. Que é o Galaxy A5. Porque é melhor pra isso. Agora, você que quer portabilidade, quer andar, botar no bolso, o que que você faz? Você fica com o A3. Agora, os dois têm câmeras, ó, muito boas, fazem fotos noturnas e tem vários recursos pra tirar selfie. But first, let me take a selfie. Quando o assunto é selfie, os celulares da linha A3 e A5 têm duas coisas bem legais. Primeira, a palma da mão. Sabe quando você coloca pra fazer a selfie que você tem que apertar o botãozinho? Acabou esse problema. Agora você só vai mostrar a palma da mão, ele vai contar 3, 2, 1 e foto. Sabe aquela coisa que tem um monte de gente na foto? Com esse celular A3 e A5, você pode posicionar a câmera assim, ó, girar o pulso um pouquinho e ele vai capturar todo mundo que tá na sua foto. Outra coisa legal, ó, eles fazem GIF animado. Tipo assim, ó. Eu posso fazer o Rocha. Rocha 2, o retorno do campeão. Mais um recurso muito bacana, embelezador de selfie. O que ele vai fazer é o seguinte, você vai poder fazer as suas fotos, no caso eu posso tirar minhas fotos, e é tipo um Photoshop automático, você já sai bonitão, então você já posta a foto direto, arrumadão. Os dois são dual chip e você pode expandir a memória deles em até 64 GB usando aquele cartãozinho de memória. Agora, tem uma coisa, ele só tem dois espacinhos daquele para você colocar o cartão e o chip da operadora. O que isso significa? Que você vai ter que escolher, ou você coloca duas operadoras ou você expande a memória. Chegou a hora da conclusão, vamos lá? A3 é um bom celular, praticamente tão bom quanto o A5, só que um pouco menos potente. Então ele vai agradar quem? Ele vai agradar você. Você que é do dia a dia, da rua, que é um celular que acima de tudo não te deixe na mão, funcione bem e que tenha, óbvio, as funcionalidades básicas. A5, esse é pra você que quer o quê? Que já gosta de jogar no celular, é pra você que gosta de ver filmes no celular. O A5 tá mais perto daqueles celulares top de linha, só que com preço acessível. E aí, já sabe qual que você vai querer? Tá na dúvida? Entra no link aí embaixo que a gente colocou, vai lá no site do Zoom, vê a dica dos especialistas, dá um joinha aí, aproveita pra se inscrever no canal, compartilhar com os amigos, coloca nos comentários a sua opinião, o que você achou dos produtos e qual que você escolheu. Conselho do Requeijo. Chega de clico num clico, antes de comprar, dê um zoom. E assim, essa minha tática pra fazer dança, como é que ela funciona? Ela funciona porque eu pego gestos do dia a dia, sacou? Eu posso fazer isso qualquer coisa, vou inventar uma... Quer dizer, fala um objeto qualquer pra mim, dessa minha celular, tática de dança. Smartphone. Puxa, é ridículo de fazer, eu faço a hora que eu quiser com o celular. Buscando sinal, ó. Ó, mandando SMS pra gatinha. Botando no bolso. Tocou o celular. Calma.